vez eu tô aqui com vocês pra gente conversar um pouquinho sobre artes. É, eu sou voluntária no Memorial de Artes Adélio Sarro, mas... E a gente hoje vai conversar um pouquinho, não é quadro, não é escultura, não é monumento. Sabe o que que é? Vitral. Pois é, esse Adélio Sarro é muito danado mesmo, porque ele faz todas essas linguagens e ainda faz vitral. Você sabe o que é vitral? Veja só. Você viu os vitrais que o Sarro já fez? Lindos, né? Agora eu vou mostrar para você como você pode fazer um pseudo vitral na sua casa também. Você vai precisar de um saco plástico um pouco grosso e cola colorida. Essas colas plasticor que a gente compra na papelaria. Se você fizer o desenho com a cola colorida em cima do plástico, você vai esperar secar e demora bastante. Se eu tô fazendo hoje, eu vou esperar o dia inteiro, dormir e amanhã o dia inteiro e daí que vai estar sequinho. Você vai perceber que tá seco quando ela começar a ficar transparente. A gente vai fazer um desenho hoje, vai esperar bastante e depois eu vou mostrar para vocês que legal que vai acontecer. Então, vamos lá. Eu vou fazer um sol para colocar na minha janela. Então, eu vou começar pelo círculo. Para ter noção de onde está o sol. E depois eu vou fazer os raios. Só que esse é só o contorno. Agora, com bastante paciência, você vai ter que encher esse desenho aqui com cola para ela ficar bem gordinha. Que é ficando gordinho que depois a gente consegue soltar ele e colar no vidro. Lembre-se que o seu desenho tem que estar assim, olha, bem gordinho para dar certo. Agora você vê que ele tá brilhante e você quase não consegue enxergar o plástico nem a mesa. Você vai deixar aqui entre 24 e 30 horas, bem quietinho assim, sem mexer, porque senão ele vai borrar. E a hora que estiver seco, eu vou filmar para vocês verem como fica, tá bom? Eu esperei mais de 24 horas para poder pegar de novo o trabalho que a gente fez, para poder colar. Mas eu vou mostrar para vocês o que que aconteceu. Eu fiz o barquinho aqui, mas ele não ficou muito nítido. Então, eu vou fazer assim, eu vou recortar o barquinho. Eu venho aqui, ó, e vou recortando o plástico. Pego uma tesourinha sem ponta. E aqui, a cor, ela foi muito mais do que eu queria. Não dá quase para ver o formato do barquinho. Então, eu vou recortar como se fosse a vela do barco e aqui a parte de baixo do barco. Agora vai ficar mais parecido, né? Aí, com bastante cuidado, você vai soltando a cola do plástico, olha. Vou fazer a mesma coisa com o sol. Vou tirando devagarzinho, bem pela pontinha assim, olha, vai puxando e você vai devagar para não quebrar, porque se você puxar com muita força, ele quebra, ó. Depois que você fez isso, você vai achar uma superfície de vidro. Aqui eu tenho uma porta de vidro, que é dentro da minha casa. E aí eu vou colando, que ele gruda no vidro. Aperto assim, ó, pra ele grudar. Se ele estiver soltando assim, que ele não quer grudar, você pode usar um pano com um pouquinho de água umedecido. Passa assim no vidro e aí vai grudar mais fácil. We'll be right back.
É isso. Com cola colorida, você consegue fazer um lindo vitral, igual os que o Salmo faz, para enfeitar os vidros. Ele enfeita os vidros de catedrais, de monumentos. Você, por enquanto, vai enfeitar o vidro da sua casa. Vai deixar muito bonito. Espero que você tenha gostado. E lembre-se de mandar pra gente as artes que você está fazendo. Posta no Instagram e menciona o Memorial de Artes Adélia Sá. Até a próxima!